Você tem algumas coisas para resolver na sua vida? Diariamente nós temos coisas para resolver. São entrevistas, são decisões no seu emprego, são escolhas, enfim, relacionamentos. Agora, sabe o que fará a diferença na sua vida? É com quem você vai conversar a respeito dessas decisões. Converse com Deus. Abra o seu coração para Ele. Peça orientação ao Espírito Santo para que você tome as decisões corretas, e você verá como ele irá te orientar, através de um sonho, de uma palavra, de um conselho de alguém, ou até mesmo de uma forma tão inesperada que você irá se surpreender, porque Deus é um Deus maravilhoso, é um Deus que te conhece e que com certeza só quer o seu bem. Então, quando antes de você tomar as suas decisões, você confia no Senhor e pede orientação e sabedoria a Ele, com certeza a decisão que você irá tomar será a melhor de todas para a sua vida. Converse com Deus, dialogue com Ele, por pensamentos, através da oração, aonde quer que você esteja. Compartilhe esse vídeo e você irá ver a transformação que Deus fará na sua vida. Esse foi um Minuto com Deus de hoje. Se inscreva no nosso canal, tenha um bom dia e até amanhã ao meio-dia.